Há conserto sim para esta geração corrompida. Há conserto sim para esse mundo decaído. Há conserto para a minha vida, para a sua vida. Há conserto em Jesus. Nós estamos aqui num tempo de uma série de mensagens onde eu tenho falado sobre alegria, na perspectiva do que o apóstolo Paulo escreveu a carta aos Filipenses. E hoje eu gostaria de continuar falando sobre esse tema, e por isso gostaria que você abrisse a sua Bíblia em Filipenses capítulo 3, versículo 1. Filipenses capítulo 3, versículo 1. Quem achou, diga amém. Quem não achou, diga misericórdia. Filipenses, ali no Novo Testamento, depois de Efésios. Isso. Quem não trouxe Bíblia, pede para o irmão aí que está do lado e acompanha com a gente. Diz assim a palavra do Senhor: finalmente, meus irmãos, alegrem-se no Senhor. Escrever-lhes de novo as mesmas coisas não é cansativo para mim, e é uma segurança para vocês. Eu vou ler de novo. Finalmente, meus irmãos, alegrem-se no Senhor. Escrever-lhes de novo as mesmas coisas não é cansativo para mim, e é uma segurança para vocês. Vamos fazer a nossa declaração de fé. Você que veio estendo as suas duas mãos para o céu em sinal de rendição total a Jesus Cristo, repita assim comigo: Senhor Jesus, eu marquei um encontro contigo esta noite. Senhor Jesus, eu abro meu coração para receber tudo aquilo que o Senhor tem para a minha vida. Eu te dou liberdade para falar comigo agora, em nome de Jesus. Amém. Diga para o irmão que está do seu lado: Deus vai falar contigo hoje. Eu quero começar essa mensagem com uma história um pouco sem graça, mas mesmo assim eu vou arriscar, vou contar ela para você. Quando eu contei para minha mulher a primeira vez, ela disse: essa história não tem graça. Vamos ver o que você acha. Diz que um ladrão, em determinada oportunidade, invade uma casa e está tudo escuro, ele entra de fininho. Ele então resolve roubar o aparelho de som que está na sala. Quando ele vai, está andando devagarinho, pegando o aparelho de som, ele escuta uma voz que diz assim: Jesus está te observando. Ele: uou, para tudo. E escuta aquela voz de novo: Jesus está te observando. Ele fica assustado, pega a lanterna, começa a procurar quem está falando com ele, e então ele encontra no canto da sala um papagaio. Ele olha para o papagaio e diz: quem você... começa a rir, diz: quem você pensa que é para me dizer isso aí? E o papagaio diz: meu nome é Moisés, mas o Rottweiler que está atrás de você se chama Jesus. Terrível a história, mas quem aqui já foi assaltado? Levante as mãos. É horrível se sentir assaltado, roubado, furtado. A sensação depois é péssima. É uma sensação de impotência, de injustiça, de ira. Quem já se sentiu assim? Eu já me senti. Infelizmente hoje eu preciso dizer para você que muitos aqui, talvez você, esteja sendo assaltado, roubado na sua alegria. E por isso o título da mensagem de hoje é Ladrões da Alegria. E eu vim dizer para você, em nome de Jesus, que tudo que tem roubado a sua alegria hoje vai cair por terra, porque Jesus está neste lugar. Nesse texto que acabamos de ler, a palavra de Deus nos fala, o apóstolo Paulo nos fala novamente a respeito da alegria, mas a perspectiva dele nesse texto é um pouco diferente. No versículo 1 ele vai dizer: finalmente, meus irmãos, alegrem-se no Senhor. Mas na sequência ele vai começar a falar a respeito daquilo que pode nos roubar, nos arrancar da comunhão com Jesus e, consequentemente, roubar a nossa alegria. E eu acho interessante, e eu gostaria de fazer uma pergunta muito sincera para você, muito particular. Eu gostaria que você a respondesse no seu íntimo. Ninguém está vendo, ninguém vai te ouvir, mas você a respondesse.
Quantos aqui de fato são alegres? Você é uma pessoa alegre? Você é uma pessoa realizada? Você é uma pessoa feliz? Vou mudar um pouco a pergunta. Os seus filhos, o seu pai, a sua esposa, o seu marido, eles podem dizer que você é uma pessoa alegre, uma pessoa feliz, uma pessoa realizada? A Bíblia, quando fala de alegria, ela nos fala de uma fonte de águas vivas. Jesus, quando se apresenta à mulher samaritana, ele vai dizer que aqueles que conhecem a ele bebem de uma água cujo jamais eles terão sede. É como uma fonte que é inesgotável, que não se acaba. E a Bíblia diz que aqueles que conhecem a Jesus, no seu interior fluirão rios de água viva. Hoje eu quero te apresentar uma alegria inesgotável, que não se acaba. Hoje eu quero te apresentar e dizer para você que através de Jesus você pode ter um poço de alegria dentro de você. Dá um sorrisão para o irmão que está do lado e diz: Jesus quer colocar um poço de alegria dentro de você. A Bíblia, quando fala dessa alegria que vem da parte de Jesus, ela vai nos falar também, e o apóstolo Paulo, no capítulo seguinte, ele vai dizer: alegrai-vos no Senhor sempre. Finalmente vos diz: alegrai-vos no Senhor. Eu acho interessante porque essa alegria que vem da parte do Senhor, primeiro, ela é uma ordem, ela é um imperativo de fé. Deus está mandando: sejam alegres. Ser alegre é um mandamento de Deus. Segundo, a Bíblia vai dizer que a alegria que vem da parte do Senhor, ela é ultracircunstancial. Ela vai além das circunstâncias. Nós podemos nos alegrar sempre no Senhor. Quando a grana acaba, quando a gente tem crise em casa, quando a gente está doente, quando a gente não é promovido, a alegria no Senhor é uma alegria contínua, para sempre. Mas a Bíblia diz que a alegria que vem da parte de Jesus, ela é cristocêntrica. Ela é baseada numa relação pessoal com alguém, com uma pessoa. Eu quero dizer que o que pode trazer alegria ao seu coração, a alegria verdadeira e plena, é um relacionamento verdadeiro e pessoal com a pessoa de Jesus Cristo. Diga para o irmão que está do seu lado: você precisa de Jesus para ser alegre. Mas eu já sou alegre. Deus quer te deixar mais alegre hoje. Se você não conhece a Jesus, eu quero te apresentar, e você vai sair daqui exultante, porque Jesus é maravilhoso, Ele é lindo. Eu o conheci um dia e Ele transformou minha vida. E se quem já conhece Jesus foi transformado e a alegria dEle alcançou teu coração, levanta a mão, dá um glória a Deus aí. Aleluia. E sabe o que o diabo tenta fazer? Roubar a nossa comunhão com Cristo. Porque se ele tirar a nossa comunhão com Jesus, a nossa alegria vai embora. E hoje eu queria te apresentar alguns ladrões da alegria. Algumas situações, ideias, pensamentos que podem roubar o prazer, o deleite, o gozo, a alegria que só Jesus pode trazer nos nossos corações. Primeiro ladrão, os amuletos espirituais. Primeiro ladrão que rouba a nossa comunhão com Jesus são os amuletos espirituais. No versículo 2 e 3, a Bíblia diz assim: cuidado com os cães, cuidado com esses que praticam o mal, cuidado com a falsa circuncisão, pois nós é que somos a circuncisão, nós que adoramos pelo Espírito de Deus e que nos gloriamos em Cristo Jesus e não temos confiança alguma na carne. O primeiro ladrão da alegria são os amuletos espirituais. Eu acho interessante porque na igreja de Filipos estava acontecendo uma divisão. Existiam os cristãos chamados judaizantes. Eram aqueles que acreditavam que Jesus não era suficiente para trazer alegria, vida plena para nós. Nós precisávamos de Jesus, mas de alguns preceitos, alguns ritos da lei judaica. Precisamos da circuncisão, precisamos comer determinados tipos de alimento, precisamos nos privar de determinadas coisas. E o apóstolo Paulo vai defender que Jesus, ele é suficiente para trazer vida plena, vida abundante para nós. E que muitas vezes estes ritos acabam nos afastando de uma verdadeira comunhão com Cristo. Eles são uma espiritualidade vazia, uma liturgia vazia.
A circuncisão era isso, ao oitavo dia, cortava o prepúcio do menino, né? E ficava a marca na carne que representava uma aliança com Deus. Mas o apóstolo Paulo vai dizer que a verdadeira aliança com Deus é o selo do Espírito, que só Deus pode colocar no nosso coração. E quando ele coloca esse selo, uma comunhão com Deus é instaurada nas nossas vidas. Mas é interessante, todo ser humano, de certa maneira, procura por amuletos. E muitas vezes a gente transforma os ritos e as liturgias da fé em amuletos que nos afastam de Deus. Quer ver um exemplo? Muita gente transforma a vida de oração num amuleto espiritual. Como assim, pastor? Toda vez que a gente pega uma oração e transforma ela numa reza ou num mantra, a gente repete um monte de coisa, porque a gente aprendeu desse jeito, mas a nossa comunhão nos é tirada de Jesus. O próprio Jesus, quando nos ensina a orar, em Mateus, ele vai dizer para que a gente não fizesse vãs repetições, ficasse falando sempre a mesma coisa para Deus, mas que a gente abrisse o nosso coração na presença do Pai, falasse das nossas necessidades, conversasse com Ele. E sabe, tem muita gente substituindo a comunhão com Jesus pelo mantra, pela regra, falando um monte de coisa, mas não pode ter ali a direção do Espírito, não pode ser guiado pelo Senhor, porque a vida de oração se transformou numa liturgia vazia. Quer ver outro exemplo? Tem muita gente que perdeu a alegria da comunhão com Deus de vir ao culto, de vir à igreja. Eu gosto tanto do Salmo 122, quando ele diz: alegrei-me no Senhor quando me disseram. O povo não sabe, né? Vamos lá. Alegrei-me no Senhor quando me disseram: vamos à casa do Senhor. A Bíblia, quando fala de ir ao culto, ela está falando de um momento de comunhão na presença do Senhor, onde eu vou me relacionar com Deus e relacionar-me com os meus irmãos na fé e fazer festa, celebrar. Mas nós transformamos muitas vezes o culto numa liturgia vazia. Durante muito tempo, os cultos na igreja eram feitos em línguas onde o povo nem entendia o que estava sendo falado. E onde está a comunhão? Querido, eu quero dizer para você, em nome de Jesus, vir à igreja não pode ser um amuleto na sua vida. Tem que ser uma celebração da comunhão com Deus. E tem gente que tem perdido esse prazer. Eu estava na célula ontem, foi tão legal. Eu perguntei para os jovens que estavam ali, o que no cotidiano deles trazia alegria. Eu falei que eu gosto, traz alegria ao meu coração, quando eu saio às vezes para tomar sorvete com a minha mulher, ela gosta muito, e tem uma padaria aqui, bem antiga, que a gente senta na calçada e toma sorvete de casquinha, e aquilo traz alegria. E aí o jovem falou assim: o que traz alegria para mim são as, quando a gente tem as reuniões de família no final de semana na casa da minha avó. Ele falou: tem uma mesa bem grande, e eu tenho 32 primos, ele falou. Família grande. E nós nos reunimos, e a minha avó faz a comida, e é aquela bagunça, e é aquela festa de família, e é tão gostoso. Queridos, o culto é isso. É celebração com a família da fé. Olha para o irmão que está do seu lado, diga: você é meu irmão na fé. Meu irmão, não transforme isso aqui num amuleto que você vem para receber uma promessa, para receber alguma coisa. Não! Venha para celebrar a alegria de estar com os irmãos, de ouvir a voz de Deus, de adorar o Senhor. Quando nós fazemos isso, a presença do Senhor vem. E aí esse ladrão, chamado amuleto espiritual, vai embora. Em nome de Jesus, todos os amuletos foram lançados sobre a sua vida, vão cair por terra. Deus vai restaurar a tua comunhão com Jesus. Durante muito tempo, o meu relacionamento com Deus era vazio, porque eu não sabia o que era orar. Eu repetia palavras. Eu ia nos cultos porque eu estava tão acostumado a ir, eu não sabia o que era isso. Mas um dia, Jesus se apresentou para mim, e eu preciso lhe dizer: Ele está vivo, Ele ressuscitou dentre os mortos, Ele quer ter relacionamento comigo e contigo. E um dia eu ouvi a voz dEle, Ele me disse: tu és meu filho, eu te amo, eu te separei, eu quero te usar. E quando eu ouvi a voz de Jesus, até hoje eu vou aos cultos porque eu quero ouvir aquela voz de novo. Eu quero sentir Ele falando comigo, eu quero ser dirigido por Ele. Isto é fé verdadeira, isto é alegria da comunhão com Cristo. Não é um culto, uma liturgia vazia,
é a presença de Deus entre nós. Quantos vieram celebrar a presença de Deus entre nós? Digam glória a Deus. Ele vive, Ele está aqui. Aleluia. Quer ver? Outro amuleto. Tanta gente deixa a Bíblia aberta no Salmo 91 na sala. Está lá. Para espantar mal olhado. Não vai pegar feitiço. Né? Para pôr, deixar a casa. Deixa a casa abençoada. Mas quer ver? Quantos aqui já leram a Bíblia inteira? Levante as mãos. A Bíblia é um manual de fé para a gente ter uma vida plena, feliz e realizada. E em vez de ler essas palavras, aprender os ensinos de Jesus e ter a comunhão com Deus e a alegria da fé, a gente põe a Bíblia aberta e ela vira um amuleto. Mas a gente perde a alegria da comunhão com Jesus. São tantos os amuletos. Mas hoje eu vim dizer para você: Deus quer restaurar a comunhão contigo, porque a verdadeira alegria está na comunhão com Cristo Jesus. Segundo amuleto, segundo ladrão, perdão. Estou confundindo as coisas aqui. Primeiro ladrão, qual que é? Os amuletos espirituais. Segundo ladrão, o tribunal do coração. Diga para o irmão que está do seu lado: existe um ladrão dentro de você. Como assim, pastor? Digo mais, fala para ele assim: tem um ladrão dentro do seu coração, seu safado. Pode ser. Ô, pastor, é verdade. Eu quero te explicar. A Bíblia diz no, que a Bíblia diz no versículo 9. Diz assim a palavra de Deus. Está com a Bíblia aberta? Lê comigo. E ser encontrado nele, não tendo a minha própria justiça que procede da lei, mas a que vem mediante a fé em Cristo, a justiça que procede de Deus e se baseia na fé. A Bíblia vai nos mostrar que outro ladrão da alegria é o falso juízo que existe dentro dos nossos corações. Em outras palavras, a nossa justiça não é suficiente para nos levar à comunhão com Deus. É por isso que a Bíblia diz que nós somos justificados em Cristo. Você é justo porque Ele te justificou na cruz do Calvário. Mas o que acontece muitas vezes é que nós falhamos e as pessoas falham com a gente. E em vez de confiarmos na justiça de Deus, nós confiamos no tribunal do coração. E toda vez que a gente despreza a justiça do Senhor e faz justiça com os nossos próprios olhos, a Bíblia vai dizer que isso muitas vezes rouba a nossa alegria. Jeremias 17, versículo 9 e 10 diz: enganoso é o coração, mais do que todas as coisas, e perverso, quem o poderá conhecer? Eu, Senhor, esquadrinho a mente, eu provo o coração. Isso para dar a cada um segundo os seus caminhos e segundo o fruto das suas ações. O que a Bíblia está nos ensinando é que o coração do homem é enganoso. E muitas vezes nós julgamos mal a nós mesmos e aos nossos irmãos. E isso nos priva da comunhão com Deus e nos rouba a alegria. Tem uma série que está passando na Globo agora chamada Justiça. Eu achei interessante a chamada, porque ela vai apresentar justamente isso, situações onde pessoas são injustiçadas e elas julgam à luz do coração, e aí a situação piora. E eu acho interessante porque essa é uma realidade. Nós vamos perder a alegria muitas vezes, não por causa de coisa, mas por causa de gente. Gente que nos faz sofrer, que nos machuca. Quem já foi machucado por alguém, ou de certa maneira sua alegria foi roubada, porque alguém falhou contigo? Levanta, tem uns caras meio assim, né? Pode levantar, é que o marido está do lado, a esposa, tudo bem. Meu irmão, você não é perfeito. O teu marido não é perfeito, tua esposa não é perfeita, teus filhos não são perfeitos. As pessoas que trabalham com você não são perfeitas. O pastor que está aqui não é perfeito. As pessoas que estão na igreja não são perfeitas. Gente vai falhar contigo.
E sabe, sem o exercício do perdão, a comunhão com Cristo fica comprometida. Por quê, pastor? Primeiro, porque o perdão, ele é uma declaração de fé, de que eu confio na justiça de Deus. Mas, a Bíblia diz que sem o perdão, a nossa comunhão com Cristo fica tão prejudicada, que a gente não pode nem orar. A Bíblia diz que as nossas orações são impedidas, não são ouvidas. Sem o perdão, a gente não pode dar oferta e dízimo, diz a palavra. Sem o perdão, a gente não pode adorar a Deus. Sem o perdão, você não pode ser perdoado. E tem muita gente perdendo a alegria da comunhão com Cristo, porque pessoas falharam contigo, e em vez de você confiar na justiça de Deus, você tem confiado no tribunal do coração. Pastor, você está dizendo que é fácil perdoar? Não. Mas ele é absolutamente necessário para você ter alegria. E eu acho muito lindo que a palavra de Deus nos ensina a esse respeito. Sabe, quando a gente não perdoa, querido, a gente carrega a pessoa que nos fez mal para todo lugar. Aquele que você talvez menos gosta, você está indo dormir com ele, sabia? Você está levando ele para almoçar e ele está te tirando a fome. Você está levando ele para as suas férias e ele está atrapalhando o teu tempo com a família. Porque aonde você vai, você leva aquele que te fez mal junto contigo. Você está algemado, você está preso. E tem muita gente perdendo a alegria porque tem julgado as pessoas no tribunal do coração. Eu ouvi uma mensagem de um pastor que eu gosto bastante, pastor Hernandes Dias Lopes, e ele conta uma história que eu achei muito bonita, ele dizendo, bonita e forte, ele dizendo que um dia ele recebeu uma ligação de alguém comunicando na outra linha que o seu irmão havia sido assassinado. Um jovem de 27 anos tinha sido esfaqueado 11 vezes, uma pessoa que era da confiança deles, que eles conheciam, e até dividiram a casa um tempo. Ele disse que quando ele recebeu aquela ligação, ele perdeu a voz no telefone, e perdeu a alegria. Ele dizendo que foi um processo de Deus de restauração na sua vida. E um dia ele entendeu e perdoou, e Deus restaurou a sua alegria. Mas ele disse que ele entendeu o que era o perdão um dia lendo a palavra. E ele conta a história de um credor, a Bíblia nos conta uma parábola de um credor incompassivo, em Mateus 18:23. Quem já leu essa história? Essa história é muito interessante, e ele está dizendo que ele estava lendo, conta a história de um rei, que tinha um servo, um súdito, que lhe devia muito dinheiro, a Bíblia diz 10 mil talentos, e esse homem é chamado pelo rei, e está ameaçado de perder tudo o que tinha, seus filhos seriam vendidos como escravos, inclusive ele. E aquele homem pede clemência, misericórdia ao rei, que ele não faça isso, que ele iria pagar a dívida. E o rei o perdoa. Aquele credor sai dali e encontra uma pessoa que lhe devia 100 denários. E ele pega essa pessoa pelo cangote, fala, você não me pagou, você é um miserável, põe o cara na cadeia, vende os filhos dele como escravo. O rei fica sabendo disso e o chama para conversar. Diz, porque você não fez como eu fiz, você vai parar na cadeia. Ele falou, bom, eu li essa história, mas não me ajudou em nada. Eu não entendi a história, porque eu não sabia o que representavam 10 mil talentos. Alguém sabe o que representa 10 mil talentos aqui? A Bíblia às vezes usa umas linguagens que é difícil a gente entender. Essa não era uma parábola, era uma hipérbole, era um exagero de linguagem. 10 mil talentos, queridos, um talento era 35 quilos de ouro. 10 mil talentos era 350 mil quilos de ouro. Era isso que aquele homem devia ao rei.
Era uma dívida impagável, 350 mil quilos de ouro. Para você ter uma ideia, os impostos recolhidos na nação durante 10 anos não chegavam a esse valor. Era uma dívida impagável. Agora, um denário era o salário de um dia de trabalho. Se um homem trabalhasse 150 mil anos, ele conseguiria pagar sua dívida. Quando ele diz, não faça nada comigo que eu vou pagar, o rei sabia que ele não ia pagar. Mas mesmo assim, o perdoa. O outro devia o quê? 100 denários, 100 dias de trabalho. E ele não perdoou. Essa história tem a ver comigo e com você. A dívida que nós temos com Deus é impagável. O sacrifício de Jesus por nós na cruz, que nos restaurou a comunhão com Deus, é impagável. Quem nós somos para não perdoar aqueles que nos fizeram mal? É isso que a Bíblia quer nos ensinar. Pastor, mas como é que eu consigo perdoar? O marido que me traiu, aquele amigo de infância que me apunhalou pelas costas, aquele colega de trabalho que me puxou o tapete, como é que consigo perdoar um assassino, um abusador, alguém que me fez tão mal? Como isso é possível? Querido, nós precisamos perdoar como Jesus e como Deus nos perdoa. A Bíblia diz que quando Deus perdoa, Ele esquece os nossos pecados. Pastor, agora ficou mais difícil ainda. Perdoar até vai, mas como é que eu vou esquecer? Graças a Deus você não esquece, né? É normal, tua cabeça está boa, né? Mas quando a Bíblia está falando aqui de que Deus esquece, ela não está falando que Deus não lembra, ou que Ele não sabe, Ele é onisciente, Ele sabe todas as coisas. Ela está dizendo que Deus nunca mais cobra essa dívida da gente. Ele nunca mais joga isso na nossa cara de novo. E tem casamentos sendo roubados porque não existe perdão verdadeiro. Existem famílias que estão sendo arruinadas. Tem gente perdendo alegria porque não experimentou perdão. Querido, em nome de Jesus hoje, aqui no altar do Senhor, eu vim dizer para você, você precisa depositar as tuas mágoas diante de Deus. Senão você vai ser uma pessoa infeliz. E isso vai roubar a tua comunhão com Cristo e a sua alegria. Tem muita gente machucada aqui. E hoje o Espírito Santo está dizendo, chega. As pessoas não vão mais roubar a sua alegria. Porque eu paguei um alto preço por você. Recebe o meu perdão e compartilha ele com outros. A tua vida vai ser diferente, querido. Em nome de Jesus. Quantos querem deixar de lado mágoas, situações complicadas, e pedir a Deus ajuda para poder viver isso pela fé? Levante as mãos, eu quero. Diga assim comigo: Senhor Jesus, eu não aceito que o ladrão da alegria me roube através das mágoas, ressentimentos e dores do meu coração. Me ensina a perdoar. Amém? Diga para o irmão que está do céu, está perdoado, seu miserável. Terceira lição. Terceiro ladrão da alegria, preste atenção. As distrações na corrida da fé. O terceiro ladrão da alegria são as distrações na corrida da fé. Versículo 13, 14. Desse mesmo capítulo, ele diz assim: esquecendo-me das coisas que ficaram para trás e avançando para as que estão adiante, prossigo para o alvo, a fim de ganhar o prêmio do chamado celestial de Deus em Cristo Jesus. O terceiro ladrão da alegria são as distrações na corrida da fé. O apóstolo Paulo compara aqui a nossa caminhada com o Senhor como uma corrida de alguém que tem um foco, um alvo bem definido, e está correndo, muito determinado a alcançar o prêmio. Mas o apóstolo Paulo vai dizer que por vezes nessa corrida a gente se distrai,
Isso rouba a nossa alegria. Acabou a Olimpíadas agora. E quem acompanhou alguma coisa aí? Eu gosto de judô. Eu acompanhei aquela judoca Rafaela Silva, que ganhou a medalha de ouro, né? E eu e a Silvia, a gente ficava torcendo, até pela história dela, uma história bonita, difícil, de superação. Mas uma coisa que me chamou a atenção naquela mulher, quando ela entrava, antes de entrar na luta, assim, cara, você olhava pro olhar dela, assim, falava, essa menina vai ganhar, cara. Ela estava muito focada, assim, né? Dava até medo, eu falei, Jesus. E é interessante, teve uma luta, eu e a Silvia estava acompanhando, quando chegou na semifinal ali, pá, era acho que uma romena que ela lutou, tal, e eu estava vendo, luta difícil, apertada, foi para o Golden Score, né? Quem faz o primeiro golpe, a primeira pontuação, leva a luta. E ela está lutando ali, tal, e ela entra o golpe e o juiz erra, dá o ponto para ela, faz festa, a menina começa a chorar do lado, e a gente lá pulando no caso, de repente anula um golpe, tem que voltar para a luta. Eu falei, meu Deus. A Silvia estava do meu lado e falou, isso não é justo, isso não é justo. Como é que você se recupera disso emocionalmente? E ela, mas é impressionante, ela estava festejando, no mesmo momento ela focou de novo. Foi lá e detonou a guria, meteu um ipom nela, ganhou a luta. Vazari foi, vazari, mas valeu, ganhou igual. E sabe, na caminhada com Jesus é igual. A gente precisa estar focado. Se a gente perde o foco e se distrai, a nossa alegria é roubada. E ele vai falar aqui nesse texto de alguns tipos de distração. Primeiro deles, quando olhamos para trás. Jesus vai dizer que aquele que pega um arado e olha para trás não é digno dele. Por quê? Porque você está trabalhando no arado, ó, vou olhar para trás, o que acontece? Eu perco o foco, eu desvio o trajeto, eu perco o rumo. E tem muita gente perdendo o rumo porque está olhando para trás na caminhada da vida com Cristo. Como assim, pastor? Ah, querido, sabe quando vem aquela saudade da velha vida? Efésios diz que às vezes fica até umas roupas do velho homem perdido no armário, da nossa, nosso guarda-roupa da nova vida. Às vezes a gente veste eles e incorpora um outro ser que não o transformado por Jesus. Saudades. E sabe, o inimigo, ele é craque e lançar no nosso coração sementes de engano, trazer meias verdades que nos fazem olhar para trás e dizer, ah, antes era melhor. Ah, pelo menos antes, né? Para mim, o maior exemplo disso é o povo de Israel, quando está no deserto. Deus está derramando o pão do céu. E um dia, a Bíblia diz que eles ficam com saudades do quê? Das cebolas do Egito. Eles são homens livres, mas eles estão com saudades da cebola do Egito. Mas gente, ah pastor, a palavra maná, sabe o que significa maná? Quem sabe aqui? O que maná, sabe o que é? Hã? Pão dos... não, maná quer dizer o que é isso? O que é isso significa maná, tá? Já deu comida para criança, quando ela, você põe no padrão, o que é isso? Deus derramou provisão do céu, mas eu não sei o que era o maná, talvez fosse uma gelatina meio estranha lá. Mas pensa você, acorda de manhã, a esposa prepara um cafezinho para você, o que, que é? Maná. Chega na hora do almoço, o que, que tem para comer? Maná. Aí chega de noite, o que, que você preparou para a janta? Maná grelhado. Chega no outro dia de manhã, churrasquinho de maná. De manhã é forte, né? Maná mexido. Tinha maná de tudo que era tipo. Meu irmão, depois de 2 meses comendo maná, talvez você ficasse com saudades da cebola do Egito. Eu estou dizendo que a caminhada com Cristo, ela não é fácil muitas vezes. Deus vai derramar a provisão que a gente precisa, mas às vezes não vai ser fácil a caminhada. Você fez um propósito com Deus de se guardar para o casamento, depois que você entregou para Jesus. E agora, você está vendo todo mundo casar e você não chega a tua vez. E eu vejo muita gente se revoltar, falar, ah, mas antes pelo menos, eu dava uns beijos, dava uns abraços, não.
né? Tava uma saciada aqui, né? Aí o cara entra em crise. E aí a gente começa a viver situações na vida que nos fazem ter saudades da cebola do Egito. Aí o inimigo diz, começa a fazer a gente acreditar que no Egito era melhor. Querido, eu vim dizer para você, no Egito você era escravo. Você está fazendo o trajeto no deserto, mas ele vale a tua liberdade em Cristo Jesus. Você quer viver como escravo? Ou você quer caminhar focado para receber o prêmio? E o prêmio vai vir, o texto vai falar aqui, quando nós fomos, recebemos um corpo glorificado e participarmos da ressurreição com Cristo Jesus. Não é nesse plano, não é agora. Está difícil. Hoje eu vim olhar para você, eu não sei o que o treinador da Rafaela Silva falou para ela, ela falou, fica firme, guria, vai lá. Lembra quando eu treinava, os caras davam uns tapas, a gente jogava água gelada, assim, vai, você saia com raiva para entrar. Hoje eu vim dar uns tapas na sua cara, irmão, em nome de Jesus, e dizer para você, mantém o foco, cara, mantém o foco, não olha para trás, olha para o alvo, para o prêmio, olha o que Jesus prometeu, continua caminhando, não se distrai. Mas a gente não se distrai apenas quando olha para trás, mas quando a gente olha para os lados também. E tem muita gente se perdendo na caminhada da fé, porque está olhando para situações complicadas da vida e está sendo tomado pela ansiedade. Eu acho interessante que em Filipenses 4, versículo 6, ele fala sobre isso. Não fiquem ansiosos por coisa alguma. Antes, levem as suas tribulações diante do trono de Deus, com orações, súplicas e ações de graça, e a paz que excede todo entendimento guardará os vossos corações em Cristo Jesus. Ansiedade. Tem muita gente perdendo a alegria por causa dessa praga. Sabe o que significa ansiedade? A palavra ansiedade significa estrangular. Tem gente sendo sufocada, estrangulada, roubada na sua alegria e na sua comunhão com Cristo por causa da ansiedade. E sabe, o mal desse século é a ansiedade. Nunca se viu tanta gente tomando ansiolítico como os nossos dias. Tanto caso de estresse, depressão, como nos nossos dias. Isso é uma praga. Gente roendo a unha, com gastrite, com úlcera, passando mal, com depressão, crise de pânico. Isso é tudo fruto da ansiedade. Sabe o que é pior? 75%, estudo científico, 75% das coisas com as quais nos preocupamos, elas não acontecem. Não acontece. Não acontece. Esses dias a Sil foi viajar com o Benício, esse gordo que lindo aqui que está fazendo bagunça, né? Está nascendo cabelo, né? Está a coisa mais linda. E ela foi com a minha sogra para Joinville e o Beni e a Bruninha. E eu não sei por que eu fiquei preocupado. Falei, meu Deus, já pensou se bate o carro? Eu vou perder o meu filho, a minha esposa, meu Deus do céu. Falei, minha sogra, será que ela vai segurar bem o volante? Eu comecei a preocupar, Senhor, abençoa a minha sogra lá. Daí comecei a ficar com isso. Já, um dia antes dela viajar, eu comecei a ficar encafado. Aí, quando ela estava viajando, eu resolvi ligar. Aí ligo, toca, ninguém atende. Ai, Jesus. Aí liguei de novo, liguei umas 6, 7 vezes, não atendia. Falei, vou ligar para minha sogra. Liguei para minha sogra, também não atendia. Sério. Eu comecei a pensar, puxa, um acidente na estrada. A minha esposa, quando eu vi, gente, olha que ridículo, vou confessar aqui. Eu estava chorando no carro, pensando que meu filho podia ter morrido. Meu Deus. Aí passa uma meia hora, ela me liga. Oi, cheguei aqui. Como a nossa alegria é roubada por coisa que nós criamos. Preocupamos a mente. Preocupação é isso. Preocupar a mente com coisa que não vale nada. Pastor, como é que eu venço a ansiedade? Como é que eu luto contra isso? Como é que a minha alegria não é tirada? Olha o que o apóstolo Paulo diz, presta atenção. Não fiquem ansiosos por coisa alguma. Ele dá a ordem, mas olha o que ele diz.
antes leve as suas petições, né, diante do trono de Deus, com orações e súplicas e ações de graça. Presta atenção, ele fala de três remédios para a ansiedade: oração, súplica e ação de graças. A oração, queridos, nesse contexto, nesse versículo, o significado de oração aqui, sabia que é adoração? No grego é o mesmo sentido, adoração. Sabe quando a nossa ansiedade vai embora? Quando a gente se dirige a Deus e a gente começa a orar e engrandecer a Deus pelo que Ele é. Como assim, pastor? Qual que é a diferença de adoração e ações de graça? Alguém sabe me dizer? Adoração é quando a gente louva a Deus pelo que Ele é. Ação de graça é quando a gente agradece a Deus pelo que Ele faz para nós. O que ele está dizendo aqui, ó, quando entrarem na presença de Deus, comecem a adorá-lo, a engrandecer a Deus pelo que Ele é. Eu acho tão bonito. Queridos, a Bíblia fala tanto sobre Deus. Vamos fazer isso agora? Quero adorar a Deus junto com você. Nosso Deus, Ele é grande, Ele é poderoso, Ele é o meu refúgio, Ele é o meu escudo, Ele é torre forte, Ele é Deus conosco, Ele é o meu princípio, Ele é o fim, Ele é aquele que me sustenta, Ele é onipotente, Ele é onipresente, Ele governa todas as coisas, Ele é imenso, Ele é infinito, Ele não muda, Ele é fiel, Ele é minha alegria, Ele é minha paz. O Senhor é Deus Todo-Poderoso, aleluia. Quando eu penso na grandeza de Deus, não tem como ficar ansioso. A Bíblia, quando fala em Isaías da grandeza de Deus, eu gosto daquele texto que fala: quem tomou as águas da terra na concha de suas mãos? Quem mediu os céus a palmos e tomou os montes e outeiros em balanças de precisão? Está falando de Deus. Queridos, o nosso Deus toma as águas da terra na concha de suas mãos. Você pode imaginar? Oceano Atlântico, Pacífico, Mediterrâneo, Índio, está ali nas mãos de Deus. Ele mede os céus a palmos. Eu acho lindo. Os astrônomos têm tentado medir o universo observável. Eles chegaram à conclusão que o universo observável tem 92 bilhões de anos-luz. 92 bilhões de anos-luz. O que é isso? Você pegar um carro e andar a velocidade da luz, que é 300 mil quilômetros por segundo, você vai levar 92 bilhões de anos para percorrer o universo. Deus mede os céus a palmos, aleluia. A Bíblia diz que Ele toma os montes e outeiros em balanças de precisão. A balança de precisão é que o Urives usa para medir o pó de ouro. Imagine o Everest, o Himalaia, os Andes. Ele mede em balanças de precisão. No versículo 26, ele vai falar das estrelas, em Isaías, e ele diz: ergam os olhos, olhem para as alturas. Quem criou tudo isso? Aquele que põe em marcha cada estrela do seu exército celestial, e a todas chama pelo nome. Olha que lindo. Já tentou contar as estrelas? Os astrônomos dizem que só na Via Láctea tem 100 bilhões de estrelas. No universo, então, é algo incontável. Eles dizem que é como contar os grãos de areia numa praia. É incontável. Pega um punhado de areia e leva para casa, tenta ficar contando os grãos. Vai fundo, irmão, você chega lá. O nosso Deus chama as estrelas pelo nome. Aleluia. Você está ansioso por quê? Olha para o alto, não olha para o lado. Continua correndo e você vai alcançar o objetivo da sua fé quando você enxergar esse Deus que é todo poderoso, maravilhoso, que é grande, que é fiel. Não tem como ficar ansioso se não descansar na soberania de Deus. Você está preocupado? Você está angustiado? Isso tem roubado a sua alegria? Comece a orar, comece a clamar, e você vai experimentar a graça do Senhor. Último ladrão, e vou terminar aqui.
O último ladrão é o culto ao estômago e à ganância. O culto ao estômago e à ganância. O último ladrão que nos rouba da comunhão com Jesus e consequentemente rouba a nossa alegria é o culto ao estômago e à ganância. Diz assim o versículo 19: quanto a estes, o seu destino é a perdição. O seu Deus é o estômago, e tem orgulho do que é vergonhoso. Eles só pensam nas coisas terrenas. E ele vai apresentar para nós o último ladrão da alegria. O que é isso, pastor? Culto ao ventre, hedonismo, a busca do prazer a qualquer custo, coisas terrenas, ganância por dinheiro, a busca exacerbada e o amor ao dinheiro. É sobre isso que ele está falando. E tem uma história na Bíblia que exemplifica bem a história de Esaú e Jacó. Eu gosto dessa história, porque ele vai falar de um irmão que é hedonista e de um irmão que é ganancioso. Os dois perdem a sua alegria. O hedonista é o primeiro, Esaú. Esaú tem uma perspectiva de alegria imediata e não duradoura. Por isso um dia ele chega de uma caça, ele está morrendo de fome. Ele chega em casa, seu irmão cozinhava bem, aquele cheiro da comida. Ele senta e diz para o irmão: por favor, me dá um prato de comida. O irmão está fazendo sopa de lentilhas. Eu não sei se é bom isso, mas era algo bom na época. E aí o irmão, o hedonista aqui, que é o ganancioso, Jacó, usurpador: tá bom, eu te dou um prato de sopas se você vender o teu direito de primogenitura. E aí ele serve o prato de sopa de lentilhas, e Esaú abre mão do direito de primogenitura por um prato de sopa. O que é isso? O direito de primogenitura, a gente não entende. O primogênito tinha direito ao dobro da herança dos outros filhos. Ele se transformaria no líder do clã. E mais, a bênção de Deus estava representada quando o pai passava essa liderança, ele abençoava o filho. Ele está rejeitando tudo isso. Uma alegria duradoura por um prazer imediato. Ele toma a sopa, mas quando ela acaba, a sua alegria vai embora. Tem tanta gente trocando a alegria duradoura por uma alegria de um prazer imediato. Eu vejo isso acontecendo todos os dias. Hoje se fala: curta, jovem, a vida. Faça amor. Faça sexo todo dia. Não ponha limite na sua carne. E tem jovem aqui que não se controla. Você doutrina a tua carne assim. Todo dia você dorme com quem você quer, do jeito que você quer, faz o que quer. Maravilha, prazer imediato. Deus do estômago. Aí você casa um dia, e você doutrinou tua carne a curtir a vida, os prazeres sempre. E aí o exercício da fidelidade vai ser algo difícil para você. E eu vejo tantos casamentos arruinados porque o cara nem ama a mulher. Não só a mulher, mas a aventura sexual que ele acaba entrando. E um dia, numa satisfação de um prazer imediato, ele acaba com a família, acaba com o casamento, acaba com a união com os filhos. Hedonismo. Ou então, quantos jovens hoje, numa liberdade, cura um êxtase das drogas, é um trago, é uma dose, é tanta coisa. E cara, a tua liberdade é roubada por um prazer de momento. Pastor Acácio, que é da nossa casa de operação, ele contando que ele usava ácido. Ele dizendo que quando usava, às vezes ele falou: se eu tivesse ali na nossa casa de operação, o ceifário é bem bonito, é uma chácara bonita. Ele falou: ficava tudo lindo, colorido, bonito. Mas de repente começava a derreter tudo assim. E aí quando começava a derreter, eu tinha que tomar mais um. Eu tinha que tomar mais um. E tinha que tomar mais um. Tem gente perdendo a alegria por causa do hedonismo. Não troque a alegria duradoura para satisfazer o ventre, querido. Ganância. Jacó perdeu a alegria também. Passou o irmão para trás, enganou o pai, mentiu, porque ele amava o dinheiro. O que aconteceu com ele? Perdeu tudo. Ele sai de casa fugido do irmão, com uma mão na frente e outra atrás.
Porque o amor ao dinheiro, a Bíblia diz que é o princípio de todos os males. E sabe, tem muita gente perdendo alegria por causa de grana. Porque falta grana, porque tem grana demais, porque quer a grana do outro. Quem aqui nunca brigou por causa de dinheiro, não levanta a mão que eu não vou acreditar em você. Não é verdade? A gente briga por causa de dinheiro, sim. E sabe, queridos, a Bíblia vai dizer que dinheiro é papel. Esse mundo vai passar. E tem muita gente perdendo a alegria porque está buscando satisfazer o estômago, está satisfazendo as ganâncias. E aí o cara trabalha pra caramba, e daí quando vem a crise, em vez de se unir, brigam mais, e aí a situação fica mais complicada, e ele negocia os valores de Deus, e aí a tua alegria tem sido roubada, porque você não colocou essa área da vida nas mãos do Senhor. Você não é dizimista? Eu quero dizer para você, você perdeu essa bênção de entregar essa área da vida ao Senhor. Sabe por quê? Deus não quer teu dinheiro, querido. Ele é dono de tudo. É um valor. Ele quer saber aonde está teu coração. E tem gente aqui que está passando por crise e está perdendo alegria em casa. E o ladrão da alegria é a ganância, o amor ao dinheiro, o culto ao ventre. Pastor, eu quero parar de ser guloso hoje, em nome de Jesus. Eu quero parar de procurar alegria nas coisas erradas. Eu quero a alegria que vem da parte do Senhor, uma alegria duradoura e eterna, em nome de Jesus. Hoje eu queria terminar essa mensagem orando por você. Eu queria fazer alguns desafios. Quero que você baixe sua cabeça, feche teus olhos. E eu quero que você seja bem sincero. Algo que eu te falei aqui hoje, de alguma maneira, tem roubado a sua alegria. Algo, talvez a alegria da comunhão com Jesus, a comunhão com Cristo foi retirada por causa de amuletos espirituais. E hoje você está dizendo, Senhor, eu quero entregar isso para Ti. Talvez falta perdão no teu coração, você sabe disso. Ah, pastor, mas ele me fez tão mal. Eu sei, querido. Entrega para Jesus hoje, Ele quer restaurar a tua alegria. Talvez tua alegria tenha sido roubada, porque você está olhando para trás, está olhando para os lados, e esqueceu de contemplar a grandeza do Senhor na tua vida. Talvez o ladrão da alegria seja culto ao ventre, a ganância. Pastor, está tão difícil, a gente está num tempo de crise. Se eu disser para você que eu não estou perdendo a alegria por causa das finanças, não é verdade. Quero te convidar hoje aqui a consagrar essa área da vida ao Senhor e dizer, Pai, não deixa mais. Eu não sou ganancioso, talvez você não seja ganancioso mesmo, mas a procura pelo dinheiro, que a gente precisa, tem roubado a sua alegria. E hoje eu queria te desafiar a depositar tua confiança em Deus e dizer, Senhor, me ajuda a pagar as contas em casa. Me ajuda a provar a tua fidelidade no meu dia a dia, nessa área da minha vida. Me ajuda a conter a minha carne, Pai. Me ajuda, Senhor. Eu não quero que nada nem ninguém roube mais a minha alegria. Se o Espírito Santo de Deus falou contigo hoje, aonde você está, fica de pé no teu lugar. Eu quero orar por você agora e pedir que o Espírito de Deus te visite hoje aqui com poder. Aonde você está, fica de pé. Se Deus falou contigo hoje, eu não vou pedir para você vir aqui à frente. Eu só vou orar por você agora e clamar pela presença de Deus na sua vida nesse instante. Aonde você está? Você que ficou de pé, feche seus olhos, erga suas mãos para o céu assim, bem alto. Comece a falar com Jesus. Comece a dizer, Pai, eu quero que os rios de água viva corram no meu interior. Quero que a fonte inesgotável rompa dentro de mim. Senhor, me enche de alegria hoje. Eu não quero mais perder, Deus, a alegria da comunhão contigo. Eu quero orar por você agora. Pai querido, existem irmãos aqui que estão de pé e eles estão apresentando diversas coisas na tua presença. Alguns estão de forma muito sincera, dizendo, Pai,
Eu transformei a comunhão contigo em amuletos, e isso tem roubado a minha alegria. Outros estão dizendo aqui: Pai, eu estou ansioso, me ajuda a deixar de ser estressado, nervoso. Outros estão dizendo: Senhor, eu não sei como lidar com a grana em casa, estou apertado, está difícil, tem roubado a minha alegria. Outros estão magoados, Deus, com pessoas que eles amam. Isso tem apertado o coração demais. Mas hoje eu quero pedir que o ladrão da alegria saia em retirada da vida dos meus irmãos, em nome de Jesus. Que eles tenham sua alegria restaurada no Senhor. E que eles experimentem hoje o toque do Espírito na vida deles. Que eles sintam a presença de Deus, sintam a comunhão do Senhor. O Senhor falou algo, e o meu irmão sabe que ele tem negligenciado de alguma maneira valores de fé em alguma dessas áreas da vida. Que hoje seja noite de entrega e de restauração na tua presença, Pai. Faz assim, Senhor. Derrama a tua alegria sobre o teu povo hoje aqui. Derrama a sua alegria sobre nós, Pai. Essa é a minha oração em nome de Jesus. Amém. Quero que todos fiquem de pé, quem ainda não se levantou. Eu quero fazer mais um convite. Você veio aqui hoje e você ainda não experimentou essa alegria que eu falei, que eu um dia senti, quando eu entendi que não era uma religião, que não era um rito vazio, mas que a fé verdadeira era baseada na pessoa de Cristo e num relacionamento com Ele. Durante muito tempo eu nunca não tinha experimentado isso. Eu lembro do dia seguinte, quando eu tinha aceitado Jesus, era uma alegria tão grande. Ainda esses dias eu estava voltando para casa, fui comprar lá a carne para minha mulher. Quando eu desço do carro para a gente fazer com o almoço, eu lembro que eu desci do carro e parece que veio de novo aquela alegria da salvação. Era uma alegria inexplicável. É algo que o Espírito produz dentro de nós. Talvez você nunca sentiu isso na sua vida. Você não conhece o Cristo que ressuscitou. Ele não guia os teus passos. E ladrões têm roubado a sua alegria por causa disso. Hoje você vai beber de uma água e jamais terá sede de novo. Hoje eu quero te apresentar o poço de águas vivas. Eu quero te apresentar Jesus, o Filho de Deus, que mudou a minha vida. E se você quiser, vai mudar a sua vida hoje aqui neste lugar. Você jamais será o mesmo. Hoje você vai nascer de novo. Hoje o selo do Espírito vai ser colocado no seu coração. E não é um amuleto, é uma marca de Deus que ninguém pode tirar de nós. Se hoje nesse lugar você veio aqui e você quer conhecer esse Jesus, quer depositar sua alegria nele, quer ter um relacionamento com ele dessa maneira como eu falei aqui, quer ter essa experiência de fé, aonde você está, levante sua mão bem alto. Eu quero orar por você. Tem alguém que quer entregar a vida a Jesus? Levante a mão bem alto, bem alto, bem alto, bem alto, bem alto. Você que ergueu sua mão, eu vou pedir, vem aqui à frente, pede licença, está com um amigo, vem para cá, não tenha vergonha, nós vamos fazer festa com você. Pede licença e vem para cá, em nome de Jesus. Vem para cá, você que está entregando hoje a vida a Jesus, que está dizendo, eu quero. Venha, vai acontecer um milagre aqui agora, não porque eu estou dizendo, o milagre do novo nascimento. Venha, venha, venha agora, em nome de Jesus. Venha agora, em nome de Jesus. Venha, pede licença e vem, pode vir, pode vir. Pode vir, quero orar por você. Você está do lado de alguém que ergueu a mão, fala, vamos lá, eu vou contigo. Dá a mão para ele, traz para cá, nós vamos orar juntos agora. Pastor, por que eu tenho que ir lá na frente? Você não assumiu o compromisso com Jesus aqui numa igreja? Quanto mais lá fora, irmão. Vem para cá, em nome de Jesus, não tenha vergonha, nós vamos fazer festa junto aqui. Vem, tem mais gente, tem mais gente, tem mais gente, tem mais gente. Em nome de Jesus, toda amarra, caia por terra agora. Todo ladrão da alegria, caia por terra agora. Você é livre, vem em nome de Jesus, o Senhor é contigo, pode sair do teu lugar. Toda cadeia espiritual, caia por terra, venha, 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 pede licença e vem. Hoje é noite de salvação aqui neste lugar. É noite de cura, de restauração, pessoas serão libertas pelo poder do Espírito Santo de Deus. Venha, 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 pede licença e venha, venha, tem mais gente. Pode vir, pede licença, sai. Ah, eu estou no meio da fileira, pede licença e vem para cá. Jesus vai restaurar a tua vida hoje. Você não vai ser mais o mesmo, eu creio. Quero pedir que alguns irmãos venham abraçar esses irmãos aqui que estão tomando a decisão hoje por Jesus. Venha, homens com homens, mulheres com mulheres, chega perto dele.
Vem, tem várias aqui que estão sozinhos. Vários que estão sozinhos. Chega aqui junto, vem para cá. Hoje é noite de salvação. Jesus vai transformar a tua vida. Você não vai ser mais o mesmo. Você não vai ser mais a mesma. Glória a Deus. Venha, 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 venha. Você que é crente em Jesus, me ajuda aqui, vem rapidinho. Venha, venha, venha. Aleluia. Ei, cara, Deus vai mudar a vida de vocês hoje. Amém? Eu vou fazer uma oração agora, quero que você olhe para mim. A gente está encerrando o culto. Você que é crente no Senhor, comece a orar e clamar agora. Você que veio aqui à frente, querido, olhe para mim agora. Olha aqui para mim. Eu vou fazer essa oração. Você vai repetir comigo. Não são palavras mágicas. Essa oração só tem poder se ela for uma declaração sincera do seu coração para Deus. Se você fizer isso de forma sincera, hoje aqui, Deus vai fazer um milagre, você vai nascer de novo nesse lugar. Deus vai te dar uma nova vida, nesta vida, você não vai ser mais o mesmo. Baixe tua cabeça, feche teus olhos, repita assim comigo. Senhor Jesus, eu hoje entrego a minha vida nas tuas mãos. Senhor Jesus, eu entendo que sou pecador, mas hoje eu me arrependo e eu declaro que toda a minha vida pertence a Jesus Cristo. Que o teu amor, que a tua paz, que a tua alegria e a tua presença sejam comigo todos os dias da minha vida. Que o Senhor guie os meus passos, em nome de Jesus. Amém. Deixa eu orar por você. Senhor, cumpra o que está na sua palavra agora e coloca o selo do teu Espírito no coração desses meus irmãos, que eles não sejam mais os mesmos, que eles possam ser renovados pelo teu poder hoje aqui. Faz assim, Senhor, em nome de Jesus. Amém, amém, amém. Há conserto sim para esta geração corrompida, há conserto sim para esse mundo decaído. Há conserto para minha vida, para sua vida. Há conserto em Jesus.